que é o seguinte: João Paulo Kleinubin no gabinete de Amin. Olha, foi uma surpresa geral. A notícia vazou ontem no final da tarde. Surpresa geral, porque João Paulo Kleinubin foi candidato a vice de Gelson Meriz e foram para o segundo turno. Ex-presidente da Eletrosul, maior estatal federal do sul do Brasil, ex-deputado estadual, federal, duas vezes prefeito de Blumenau, a terceira maior cidade do estado. Perdeu a eleição, mas ele é presidente estadual do Democratas, presidente de Santa Catarina. E aí passa a ocupar um cargo no gabinete do senador Esperidião Amin, que é do PP progressista. E Kleinubin é presidente estadual do Democratas. Quer dizer, sob o aspecto partidário, algo inusitado. E sob o aspecto do seu futuro político, algo que o deixa muito mal. Porque numa situação como a dele, ele tem que estar correndo o estado para estruturar o seu partido. E não se transformar num assessor de gabinete de um senador, no caso Esperidião Amin, que inclusive foi nosso entrevistado de ontem. Repercutiu muito mal no Democratas e em vários setores políticos de Santa Catarina. Muito bem, Esperidião Amin que ficou fora do Ministério da Educação de fato. Logo depois da entrevista dele aqui, o Bolsonaro, presidente, anunciou o novo ministro. E uma última informação é a seguinte, que nesse exato momento, em Brasília, a marcha dos prefeitos, iniciando o evento, com a presença aí de 160 prefeitos catarinenses, e lá, comparecendo à abertura, os presidentes da República, da Câmara e do Senado. Então vamos ver se efetivamente as reivindicações dos prefeitos, que é uma revisão do bolo tributário, um novo pacto federativo, se efetivamente o governo Bolsonaro vai colocar isso em prática para desafogar a agonia dos prefeitos. É, distribuir melhor esse dinheiro aí para os prefeitos e governadores, né? Amanhã traremos maiores informações. Legal, Prisco. Okay? Obrigado, viu? Valeu. Cláudio Prisco Paraíso com a gente aqui, trazendo os detalhes da política. Lembrando que já o Franzani volta aqui com a participação, a entrevista do governador Moisés sobre esses 100 dias de governo.